Amanhã, 23 de abril de 2021, nós vamos fazer o nosso sexto mutirão. Aqui na João Lanhoso, aqui nos Redondinhos, tá vendo? Nós vamos pegar essa área aqui toda, limpar essa área toda aqui também, que é descarte de lixo. Vamos cortar esse mato na entrada aqui. Vamos deixar esses redondos como nós fizemos com o Império de la Mare. Lá na Almirante de la Mare, 3.250. Vamos começar a mexer aqui. Vamos deixar aqui um lugar que vocês merecem. Um lugar digno, um lugar que já é bonito. Esses redondinhos são bonitos. Essa é a nossa verdade. Amanhã, mutirão aqui na região. Um abraço.